Eu sou Marcelo Freixo e eu fecho com Fábio Félix, 50321 PSOL. Olá, gente, eu sou Marcelo Freixo, deputado estadual aqui do Rio de Janeiro, e quero dizer que na eleição para deputado distrital em Brasília, eu tenho muito prazer de apoiar o Fábio Félix, candidato do PSOL, um militante de direitos humanos, que eu conheço seu trabalho, milita desde muito jovem no movimento estudantil e também nessa agenda de direitos humanos relacionada à questão LGBT, mas não só isso, acompanha também o movimento de meninos e meninas vítimas de violência, tem todo um debate urbano dos mais importantes, e ser um candidato relacionado à defesa dos direitos humanos hoje é uma das coisas mais importantes que a gente pode ter no parlamento, porque a luta de classe, o enfrentamento, o grande desafio que a esquerda tem pela frente hoje é conseguir entender o sofrimento dessas pessoas, aquelas principais vítimas de toda a barbárie do capital, olhando nos seus olhos, entendendo a dor de cada pessoa, entendendo a dor do outro como se fosse a sua. E o Fábio tem essa característica. Então eu tenho muita honra, muito orgulho de pedir o seu voto para o Fábio Félix 50321 PSOL. Eu sou Marcelo Freixo e eu fecho. Eu sou Marcelo Freixo e eu fecho. Como é que você fala? Eu fecho. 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 Eu fecho. Eu não, sou. Deixa eu falar fecho. Eu sou nordestino. Eu sou nordestino, eu falo fecho.